Beleza, esperar baixar tudo. Tá, vai sair por aqui. Liga a larga ali. Valeu, obrigado. Aí, pessoal, vamos passar por dentro da roda ferroviária de Curitiba. Aqui é só a parte da rodoviária, só a parte dos ônibus, né? Vamos passar aí. Estão consertando o busão da Cometa. Estão só aguardando para viajar. O lado direito aqui está em obra ainda, estão reformando, fazendo a reforma. Ali não está chegando ônibus ali. Aqui do lado esquerdo, na ala, que era a ala interestadual, né? Acerta tudo aqui. Não sei se dá pra ver aí a obra. Mostrando as obras da rodoviária de Curitiba. Será que fica pronto para a Copa?
eu deixo ele passar ou não deixo? Deixo ou não deixo? Não tem ninguém atrás de mim. Vamos deixar ali. Vamos ver se os carrinhos vão se virar. Esse aqui anda ali na linha verde, sai aqui, ó, dá pra sair aqui. É praticamente um retorninho aí, dá pra fazer. Se a gente vai vindo da linha verde passar a BR-277. Esquecer que tem que voltar pra 277. Então logo que passa a 277, nossa, o viaduto já pega a direita em cima. Uma rodinha estreita. Vai sair aqui onde é que esse caminhão saiu. Deve estar indo pra Juru. Eu como vou pegar 277, sim, ó. Por aqui. Sai da rodoviária de Curitiba, quiser pegar a BR-377, sentindo as praias, fazendo esse caminho aqui, é bem rapidinho, é fácil, não sendo na hora do pico, né? É isso aí, pessoal. Só para mostrar aí as obras ali e a saída até a BR-377. Isso aí, pessoal. Obrigado por assistir.